Socorro! Infectado, não. Não infectado. O que eu disse? Tá. Vamos voltar. Conferir aquele seu animal. Você foi muito bem lá atrás. Eu já disse que formamos um ótimo time. Tivemos sorte. Sorte? Não, não. Sorte não existe. Sabe, eu acho que tudo acontece por um motivo. Claro. Eu acho. E posso provar? Agora, esse inverno foi especialmente cruel. Há algumas semanas, eu mandei um grupo de homens para a cidade para procurar comida. Poucos voltaram. Eles disseram que os outros tinham sido assassinados por um cara louco. E veja só, que o cara louco estava acompanhado por uma garotinha. Tá vendo? Tudo acontece por uma razão. Não fique triste. Não é sua culpa. Você é uma criança. James, abaixe a arma. Não, David. Não vou deixar ela escapar. Abaixe a arma. Dê o remédio a ela. Os outros não vão gostar disso. Bom, isso não é problema seu. Sai da frente, droga! Você não vai durar muito lá fora. Eu posso proteger você. Não, obrigada.
Vamos sair daqui. Vamos! Vamos. Joel? Oh. Eu só consegui um pouco de comida. Mas consegui isso. Mexa seu braço. Ah. Vamos lá. Desculpa. Pronto. Terminou. Vai sobreviver. Droga! Eles me seguiram. Eu vou tentar afastar eles daqui. Eu volto pra te buscar. Thank you.
das cabanas! Tenho que dar a volta. Onde ela tá? É. Voltar para o Joel. Ela caiu em algum lugar no morro. Eu não vejo ela. David, que se dane. Não vou me arriscar com isso. Vai terminar em casa, congelando. Apareça, covarde. Alguma coisa? Nada. Vamos olhar na cabana. Thank you.
Ok. Pra onde eu vou? Cerca ela! Ok. Pra onde eu vou? Onde ela foi? Onde foi essa menina? Ok. Pra onde eu vou? Filho da puta! Seu merda!
você? Nada aqui também. Procure mais. Vamos conferir o prédio. Hã? E aí, alguma coisa? Nada. Sabe algo? Ok, pra onde eu vou?
Isso. Trilha da natureza. Bom, isso deve me tirar daqui. Você consegue, Ellie. Tá. Não caia na água. Não caia. Ah, merda.
Por aqui não. Merda, como eu vou sair daqui? Vamos lá. Puxa. Esse é o caminho de volta. Aguente, Joel. E aí? Nada também. Procure mais. Vamos olhar por ali. Você, procurem lá embaixo. Desgraçado. Onde foi que aquela merdinha se enfiou? Sim.
Onde ela foi? Onde está essa garota? Como eu saio daqui? Desse lado do alojamento! Você vai pagar por isso!
Eu vou matar você, sua merdinha! Vai pagar por isso, sua pirralha! Vou pegar maldito! Seu merda! Te mantendo viva! Muito bem. Muito bem. Oh. Como você tá? Ótima. Toma.
Precisa comer. Eu sei que tá com fome. Faz algum tempo que eu não venho. O que é isso? É viado. Com um pouco de humano pra acompanhar? Não. Não, eu juro, é só carne de viado. Você é um animal. Você tá julgando muito rápido? Considerando que você e seu amigo mataram quantos homens? Não tivemos escolha. E acha que temos escolha, é isso? Você mata para sobreviver. E nós também. Temos que cuidar dos nossos, seja de qualquer maneira. Então, você... Você vai me cortar em pedacinhos? Espero que não. Me diga o seu nome. Você está mentindo. Ao contrário. Eu estou sendo... muito honesto com você. Agora é a sua vez. Só assim poderei convencer os outros. Convencer eles de quê? De que pode se arrepender. É corajosa. É leal. E é especial. Essa garotinha idiota! Assim vai ser muito difícil. Manter você viva. O que eu vou dizer aos outros agora? Ellie. Quê? Diga isso pra eles. Ellie é a garotinha que quebrou a porra do seu dedo! Como disse? Hã? Pedacinhos? Te vejo de manhã, Ellie.